Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Um bom dia a todos. Bom dia. Hoje é o dia em que nós celebramos o sétimo domingo do tempo comum. E a palavra de Deus hoje nos convida a vivermos como filhos amados de Deus. Por isso, irmãos e irmãs, para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. E certos da sua infinita misericórdia, cantemos pedindo perdão. Paixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Com alegria e gratidão, cantemos o nosso hino de louvor. Vamos rezar de maneira especial por toda a nossa igreja,
para que ela seja no mundo um sinal de paz, de reconciliação e de esperança. Vamos rezar pela conversão dos pecadores. Vamos rezar por nossas famílias, para que vivam unidas e em paz. Vamos rezar por todos aqueles que pediram e contam com as nossas orações, e por todas as intenções que já colocamos no início dessa nossa Eucaristia. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que meditando constantemente nas realidades espirituais, pratiquemos sempre, em palavras e obras, o que vos agrada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos sentar para ouvir com atenção a palavra do Senhor. Leitura do livro do Levítico. O Senhor lhe disse a Moisés nestes termos: fala a toda a comunidade dos filhos de Israel e diz-lhes: sede santos, porque eu, o Senhor vosso Deus, sou santo. Não odiarás do íntimo do coração os teus irmãos, mas corrigirás o teu próximo, para não incorreres em falta por causa dele. Não te vingarás, nem guardarás rancor contra os filhos do teu povo. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Eu sou o Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não sabeis que sois templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Se alguém destrói o templo de Deus, Deus o destruirá, porque o templo de Deus é santo e vós sois esse templo. Ninguém tem ilusões. Se alguém entre vós se julga sábio aos olhos do mundo, faça-se louco para se tornar sábio. Porque a sabedoria deste mundo é loucura diante de Deus, como está escrito. Apeguei os sábios na sua própria astúcia. E ainda, o Senhor sabe como são os vãos, os pensamentos dos sábios, por isso ninguém deve gloriar-se nos homens. Tudo é vosso, Paulo, Apolo e Pedro, o mundo, a vida e a morte, as coisas presentes e as futuras. Tudo é vosso, mas vós sois de Cristo e Cristo é de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Se alguém quiser levar-te ao tribunal para ficar com a tua túnica, deixa-lhe também o manto. Se alguém te obrigar a acompanhá-lo durante uma milha, acompanhe-o durante duas. Dá a quem te pedir e não voltes as costas a quem te pede emprestado. Ouvistes o que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos e orai por aqueles que vos perseguem, para serdes filhos do vosso Pai que está nos céus. Pois Ele faz nascer o sol sobre os bons e maus e chover sobre os justos e injustos. Se amardes aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Não fazem a mesma coisa os publicanos? E se saudardes apenas os vossos irmãos, que fazeis de extraordinário? Não fazem também os pagãos? Portanto, sede perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. Palavra da salvação. Amados irmãos e irmãs, hoje a liturgia nos faz pensar uma coisa. Quando nós olhamos para a liturgia de hoje, nós devemos perguntar ao nosso coração: quem somos nós? O que nos faz diferentes
das outras pessoas. Como somos? Quem somos? Como nós devemos ser? Quando nós perguntamos assim, nós respondemos: seu padre, nós somos cristãos. E se nós somos cristãos, o que nos faz diferentes das outras pessoas? Das outras pessoas que acreditam? Das outras religiões? O que nos faz diferente? Talvez nós poderíamos dizer assim: nós rezamos. E é verdade, nós rezamos, nós temos as nossas celebrações, nós temos as nossas festas, mas os muçulmanos rezam também, e talvez até mais do que nós. Os judeus também rezam, e talvez até mais do que nós. Os outros que acreditam também rezam. Então, a oração, que é muito importante na nossa vida e que deve ser realizada todos os dias, não é um diferencial na nossa vida. Nos faz semelhantes aos outros que também o fazem. E talvez nós poderíamos dizer: mas, seu padre, nós fazemos sacrifícios, jejuns, não comemos carnes na sexta-feira, fazemos as nossas práticas na quaresma. E é verdade, mas os muçulmanos também jejuam, e talvez mais do que nós. Os judeus também jejuam, e também talvez mais do que nós. Outros também o fazem, talvez fazem até uma prática melhor do que a nossa. Então isso não nos faz diferente, amados irmãos, dos outros. Então o que nos faz diferentes, amados irmãos? Quando nós rezamos todos os dias, qual é a oração que nós rezamos? Quando nós rezamos pedindo o Senhor que derrame sobre nós toda a sua vontade, qual é a oração de cada dia? Pai nosso que estais nos céus. Então, se nós rezamos Pai Nosso, o que nos faz diferente das outras pessoas? Sermos filhos amados de Deus. Ouviram o que foi dito na primeira leitura? Sede santos, porque o vosso Pai do céu é santo. Amados irmãos, não é fácil nós vivermos a santidade no mundo em que nós vivemos, na realidade em que nós vivemos, na intolerância que nós vivemos no mundo de hoje. Não é fácil sermos filhos de Deus, não é verdade? Quantas e quantas vezes nós dizemos assim: eu tenho fé, eu acredito, eu sou um filho amado de Deus. Mas muitas vezes, como é que nós pensamos? Nós pensamos igual o mundo. Quando nós vemos uma injustiça, uma pessoa que matou várias pessoas, o que nós sentimos no nosso coração? Essa pessoa tem que ser morta. Nós teríamos que matar essa pessoa. E aí nós nos tornamos igual ou pior àquela pessoa que matou as outras. Não é verdade? Quando nós sofremos uma injustiça: ah, seu padre, eu sofri uma injustiça e eu não perdoo. Quando eu digo eu não perdoo, eu sou igual a qualquer outras pessoas. Eu não estou sendo filho amado de Deus, que Deus perdoa todas as coisas. Prestar atenção, amados irmãos, quantas e quantas vezes nós dizemos no nosso coração e nós aceitamos as injustiças, as indiferenças e a intolerância que existe no mundo. Nós aceitamos isso. E preste bem atenção, amados irmãos, uma grande evolução que aconteceu foi quando surgiu a lei de Italião, que dizia assim: olho por olho, dente por dente. Porque muitas vezes é assim: uma pessoa faz uma coisa conosco, nós queremos fazer mais. Não é verdade? Uma vez a gente vem para a igreja, a pessoa coloca o carro errado no parque, no outro dia, final de semana, a gente vem e fecha o portão. Não é assim? Estaciona o carro no portão. Agora, se eu não sair domingo passado, ninguém sai. Não é assim? A gente sempre quer fazer um pouquinho a mais, não é? Se alguém entrou na minha casa e roubou a minha casa, o que eu quero fazer? Ou ir na cadeia e matar. Não é assim? Se alguém não dividiu corretamente a herança comigo, eu não falo com ele o resto da minha vida. Não é assim, amados? Quando nós recebemos alguma coisa, nós queremos fazer mais. E aí veio uma lei que ajudou a fazer uma igualdade em todas as coisas. Olho por olho, dente por dente. Se alguém te fez uma coisa, o que ele fez? Ele acertou a tua face direita? Então vai lá e dá uma nele na direita também. Não é? Se ele te fez, faz igual. Não faz mais. Isso é justiça, não é verdade? Só que hoje no Evangelho, Jesus está dizendo: olha, ouvistes dizer olho por olho, dente por dente. Eu, porém, vos digo:
Se alguém te dá um tapa na face direita, oferece-lhe à esquerda. Nós fazemos isso, amados? Eu de vez em quando faço, né? Se alguém me dá um tapa na direita, eu ofereço à esquerda nele, bem um tapa, assim, tum, não é assim? Não é assim que nós fazemos, amados irmãos? Queremos viver o Evangelho dessa maneira. Se alguém te bate na direita, oferece-lhe também na esquerda. Se alguém te leva ao tribunal para querer pedir a sua capa, dê também a túnica para ele. Nós fazemos isso, amados irmãos? Claro que não. Muitas vezes nós queremos viver a graça de Deus, mas não sermos filhos amados de Deus. Por isso hoje o Evangelho vai nos dizer: sede santos como vosso Pai do céu é santo. Eu lembro uma vez que eu expliquei aqui, e vou explicar de novo para isso ficar guardado no nosso coração. Muitas vezes, amados irmãos, nós vivemos uma realidade assim, de violência, de ódio, de rancor, de ressentimento para com as pessoas, e isso, amados irmãos, é pura maldade nos nossos corações. Então existe o mal. Muitas vezes nós dizemos, as pessoas são más. O que significa as pessoas são más? Elas pagam o mal com o mal, e o bem que elas recebem elas pagam com o mal, não é assim? Elas são más. Mas nós não queremos ser esse tipo de pessoas. Nós queremos ser pessoas melhores. Então quais são as pessoas melhores? São as pessoas justas, que sobem um pouquinho mais. São diferentes das outras pessoas. Não são maus, mas são pessoas melhores. São pessoas justas. Olho por olho, dente por dente. Ah, seu padre, aqui fez, aqui se paga. Não é assim que nós falamos? Quantas e quantas vezes nós queremos justiça e esquecemos que a justiça está acompanhada do que, amados irmãos? Do amor e da misericórdia. Nós queremos vingança. Quantas e quantas vezes, se as pessoas te levam ao tribunal e quer a tua herança, dê também o resto. Mas seu padre, eu vou ficar sem. Mas o que adianta você ganhar tudo aquilo que você tem e não ter mais a sua família? O que adianta você ganhar todas as coisas e perder a sua saúde? O que adianta brigar com tantas coisas e depois perder a salvação da tua alma? Mas seu padre é justo. É verdade, é justo. Mas o justo subiu só um degrau. Não é assim? Isso é justiça. Olho por olho, dente por dente. Mas se você quiser ser um pouco melhor, você tem que ser o quê? Filho amado de Deus. O que é ser um filho amado de Deus? Se alguém bate na tua face direita, oferece-lhe também a esquerda. Você não vai revidar, você não vai fazer a mesma coisa, você não vai tornar-se semelhante a ele. Já prestaram atenção? Quando alguém vem discutir conosco, nós não podemos discutir com ele também, porque senão os dois ficam iguais. Eu acho interessante, uma vez, um discípulo chegou para o seu mestre e falou assim: mestre, qual é o motivo da verdadeira felicidade? E o mestre diz assim: não brigue com ignorantes. E ele: ah, é? Mas eu acho que isso não é verdade. Não é isso a razão da felicidade. E o mestre diz: é verdade, concordo com você. Não é assim? Não discuta com os ignorantes. Para que eu vou ficar discutindo se ele não vai me entender? Então eu não vou fazer contra. Se alguém pede para você caminhar uma milha, caminha duas milhas com ele. Se alguém te pede alguma coisa, dá e não espera que isso volte. Porque senão, amados, é justiça. Ser filho amado de Deus é muito mais. O Senhor, quando estava pregado na cruz, qual é a oração que eles faziam? Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Isso é ser cristão, amados irmãos. Isso é viver a justiça de Deus. Por isso no Evangelho vai dizer: sede perfeitos como vosso Pai do céu é perfeito. Se Deus é perfeito, nós também temos que ser assim. Mas seu padre, é muito difícil. É verdade, mas é um passo que nós precisamos dar. Hoje, amados irmãos, muitas vezes nós somos maus. E a sociedade, o mundo de hoje, aonde nós vivemos, pede simplesmente para a gente dar um passo de sermos justos, de fazer a justiça, de fazer com que o bem aconteça.
mas todas as pessoas, judeus, muçulmanos, os que acreditam, os que não acreditam, são justos. Mas nós cristãos, para sermos diferentes, para sermos quem somos no mundo em que vivemos, precisamos ser filhos de Deus. Não basta sermos justos, é preciso ser filhos de Deus, é preciso crescer um pouco mais, é preciso subir um pouco mais. Não é isso que nós rezamos todos os dias? Pai nosso que estás nos céus. Se Deus é nosso Pai, nós devemos ser filhos amados de Deus. Se Deus é nosso Pai, nós devemos agir com o coração de Deus. Mas seu Padre, se eu vou perdoar todas as coisas, aonde está a justiça? Uma pessoa fez o mal, ela vai ter que pagar pelo mal que ela fez. Mas e a vergonha que ela passa pelo mal que ela fez? E a vida que ela joga fora por ela ter feito o mal? Preste bem atenção, amados irmãos. Quando alguém, por exemplo, abandona uma família e vai embora, tudo aquilo que ele vive, todo o sofrimento da solidão, toda a tristeza do erro que ele fez, tudo aquilo que ele cometeu, todo o sofrimento por causa do seu pecado, já é o seu sofrimento, já é o seu castigo. Por que que eu tenho que dar outro castigo para ele? Prestar atenção, amados irmãos. Se alguém foi apanhado no seu pecado, alguém viu que ele tomou todas as coisas, ele nunca viveu direito, foi um ladrão a vida inteira, a vergonha dele já é essa. Ninguém confia nele, ninguém ajuda ele, ele vai terminar na miséria. Esse é o castigo. Preste bem atenção, quem muito tem, no fim acaba sem. É sempre assim, amados irmãos, sempre foi assim, a vida ensina. E por que que você vai querer mais castigo para ele ainda? Não precisa da tua justiça. A justiça natural já toma conta de responsabilizar-se pelas outras coisas. Prestar? Agora, a única coisa que nós cristãos precisamos fazer é fazer o quê? Perdoar, perdoar, perdoar e perdoar. O que nós precisamos fazer? Amar, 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 amar. Mas seu padre, toda vez ele faz a mesma coisa. E o que que você faz? Eu brigo com ele. Então faz diferente, não briga, perdoa. Alguém tem que fazer alguma coisa diferente. Prestar atenção, amados irmãos. Nós somos chamados para ser o quê? Nós somos chamados para sermos filhos de Deus. Nós somos chamados para chegar aqui, ó. Se nós estamos vivendo aqui, ah, seu padre, eu já sou justo, tá bom demais. Ainda falta você subir o degrau e ser um verdadeiro filho amado de Deus. A segunda carta de hoje vai dizer o quê? Nós somos templos do Espírito Santo. O Espírito Santo está dentro de nós. Como é que pode o Espírito de Deus viver no coração de uma pessoa, viver dentro da pessoa, se a pessoa tem um coração cheio de ódio, rancor, ressentimento e só fala mal da vida dos outros? Como é que pode? Nós somos templos do Espírito Santo. E se